Es difícil tener una decisión. Então, pessoal, a intenção desse vídeo não é mostrar o que eu fico fazendo, né? Se mostrar essas coisas. Mas é ajudar a divulgar o mototurismo, não só como passear de moto, né? Vamos aliar o mototurismo com a ação social. Eu sempre carrego aqui, ó, balas e balões que eu trago com insígnia do Brasil. Isso é muito, muito bem recebido por toda a América do Sul. E aí as crianças gostam muito. Vamos fazer essas crianças mais felizes. Eles vivem num lugar tão isolado, tão longe de tudo, né? Eu acho que é a obrigação da gente. Olá, para você. Toma. Que rico, hein? Que lindo, bonitinho. É muita coisa. E mais um balão. Ah, esse, toma. Assim. É. Ok? Tchau. Tio, vai embora para minha casa. Tchau. Graças a você e felicitar. Saludo para você todos. Né? Tchau. Faça uma criança feliz. Help the children. Vamos lá. Perto de Salto já inicia a quebrada de Mauaca, que vai até perto de Bolívia, uma ruta, a ruta 9, entre duas cordilheiras, linda de doer. E no meio, o famoso Rio Grande. Rio Grande é minha alma, as quebradas que alimenta da sedienta soledade. Que o cara me gusta. Tienes que volver. Eu estou agora em Pucará de Tiucara, mais precisamente em Tiucara. Tenho uma ligação muito forte com Tiucara. Em 2016 morei aqui por uma semana, vivendo um misto de tragédias e alegrias. Tenho tudo detalhado nesse vídeo aí, mas foi muito enriquecedor. São Francisco de Tiucara, ou simplesmente Tiucara, é uma cidade argentina localizada na província de Jujuy, na quebrada de Humahuaca, com pouco mais de 5 mil habitantes. É considerada a capital arqueológica da província de Jujuy, onde existem vários museus aqui. Você paga uma taxa aqui para entrar nesse Pucará e depois a mesma, o ingresso da direita você visitar esse museu ali, né? Massa pra caramba. Em janeiro e fevereiro tem os principais festivais. É muito enriquecedor, cara. Eu recomendo muito vir para cá nessa época. Mas existem várias outras atrações culturais pelo ano também. A festa de Páscoa, o Festival Popular, o Festival de Pachamama. Todo ano não se fica parado por aqui. Uma das principais atrações de Tiucara são essas ruínas de Pucará de Tiucara, né? Que é uma fortaleza construída no século XII pelos Omaguacas. O Pucará de Tiucara é uma fortificação pré-inca localizada em uma colina nos arredores da pequena cidadezinha. A localização foi estrategicamente escolhida por ser facilmente defendida e fornecer boas vistas em uma longa extensão, né, pela quebrada de Humahuaca. Foi declarado patrimônio, monumento nacional em 2000. Traços da habitação humana nessa área datam de mais de 10 mil anos, cara.
A cidade fortificada foi originalmente construída pelo Maguaca, né? Que era um especialista em agricultura, tecelagem e olaria. Também era renomado guerreiros. No seu auge, o Pucará abrigava mais de 2 mil habitantes, locais de sepultamento, que geralmente era dentro de casa, um cantinho ali da cozinha. Todo ano eles desenterravam o resto mortais da pessoa, colocavam comida e água e enterravam de novo. É louco, né? Cultura, mano. No final do século XV, as tribos foram finalmente conquistadas pelos Incas. Essa dominação inca durou pouco menos de meio século e terminou com a chegada dos espanhóis no ano de 1536, parece, e fundou a moderna cidade de Tilcara, né, em 1586. Não posso falar de Tilcara sem antes falar do grande mestre tilcarenho Vasco, famoso motociclista aí, dono do Hostelware, que também tem uma enorme admiração pelo ser que ele é. Pela fama que ele tem de ajudar muitos motociclistas, né? Como eu relatei no vídeo, nos vídeos anteriores, isso lá sobre lá em São Pedro, sobre o Alberto, a Diana lá do Corvet, né? Aqui em Tilcara nós temos o Vasco. Quantas e quantas vezes, enquanto aqui, ele teve que pegar seu carro e dar apoio a brasileiros com moto quebrada pelas rutas e nem cobrava nada. Mas aqui no Aira, hoje, é sinônimo de ponto de encontro de brasileiros, uma casa de acolhida para brasileiros, motociclistas em geral, que vêm para a região. Ele também é motociclista, claro, né? Já viajou o mundo também de moto, e morou no Brasil, inclusive. É um cara que tem amigo, quem que não conhece o Vasco hoje em dia, né? Uma coisa que nunca vou entender é por que as pessoas vêm para o Atacama, dormem por uma marca, passa por lá, vai para o Atacama, por uma marca não tem muita graça, é tudo muito caro ali. E não fica aqui um tio caro, que é pertinho, tem o único posto de gasolina da região. E é um farto turismo, é mil vezes melhor que lá. Mas tá, bora lá. Quem disse que na Argentina não tem pamonha? Aqui, ó. Pamonha, olha aí, ó. Vamos provar a pamonha? Vamos acercar, nos encontramos com um povo muito lindo. Que é Maimará. É doce e salgado ao mesmo tempo. Interessante, cara. Pamonha. Porque vamos a clavarla y eso es seguro, la quebrada así que tiene un buen futuro. Pero vamos perdiendo fuego, vamos enseñando que somos nuevos. Porque es como una estrella por detrás o por el frente, así de grande es el objeto. Dale, ese es Tilcara, mano, vamos lá. Tilcara na alta. Terminará porque no somos ninguno, sino mejor que no se trata y pasa porque no tienen talones para acá, y encima fatiga, la regla va a maicar, la para su ya. Nosotros vamos a reventar el evento. Lembrando que Tilcara em janeiro tem o festival de janeiro de Tilcara. Janeiro Tilcarenho. Muito rico, hã? Tienes que volver. La Pachamama aquí te espera. ¿Para qué te has ido ayer, dejando tu vida entera? Desde el fondo del corazón, la Pachamama aquí te espera. ¿Para qué te has ido ayer?
dejando tu vida entera.